Aqui está, uma Keeway RKB 125, uma moto bastante apreciada pelo seu design, e vou-vos mostrar algumas coisas dela, assim como o trabalhar e outras coisas. Muito simples ligá-la, muito económica e, acima de tudo, por mim é apreciada pelo seu design e a sua categoria. Aqui vamos então ligá-la. Espero que tenham gostado do meu veículo.